Ah, mentira! E aí, pessoal? Oi de novo! Já faz tanto tempo que eu não apareço aqui no canal que eu tava tirando umas poeirinhas ali pra não ficar tão sujo. Mas enfim, como vocês viram no começo dessa intro, sim, temos atualização nova no Fortnite! Finalmente, Brasil! E nessa atualização tivemos peixes novos, carros no jogo e skins novas no Fortnite! Sim, é realmente muita coisa pra uma atualização comum. Mas eu vou acabar apresentando pra vocês aqui agora as skins que vão vir pra loja e as skins que estão na loja de hoje, agora! Bom, como o foco é na loja de agora, eu vou mostrar pra vocês as skins que talvez ainda vão vir pro jogo nessa temporada. Daqui pra frente, daqui a algum tempo. Ou seja, essas imagens de skins que vocês estão vendo aqui na tela são skins de imagens vazadas do jogo. Já na loja de hoje, como vocês estão percebendo, temos duas skins novas. Uma é o boneco de testes, que eu obviamente vou estar comprando aqui com vocês. Ele é basicamente aquele boneco que a gente viu ali no trailer do começo, né? E a outra é a pilota tubareia. Mano, essa skin aqui é muito louca, pô. Eu curti demais. Obviamente, vou estar comprando e vou estar usando na partida de hoje. Então, bora equipar aqui rapidinho, porque eu tenho um negócio pra falar pra vocês. Se você for comprar qualquer uma skin nessa loja, uma dança, um gesto, uma picareta, eu peço pra você, por favor, vir aqui em apoia um criador, escreve Tony Cat, clique em aceitar, porque daí você vai estar me ajudando demais, eu vou ser muito, muito grato por isso, meu parça. Eu chego até a me emocionar quando eu falo disso, meu. Então não esquece, código Tony Cat na loja. Bom, é isso, então agora bora atrás desses peixes novos no jogo e procurar carros novos no jogo também. Bora pra partida. Mano, é o seguinte, eu vou estar caindo em Fontes Salgadas porque eu acho que é uma cidade em que pode ter, sim, muita chance de ter carro. Até porque ela é cheia de estradinho, o caminhão desvia pra lá na frente, eu acho que a chance da gente achar carro por lá vai ser muito, muito grande. Mas lembrando também que o objetivo total dessa partida aqui não é só achar os carros, e sim tentar achar esses peixes novos que estão pelo jogo. Mano, pra ser bem honesto com vocês, eu na real não sei se esses peixes já estão no jogo, e sim se eles vão vir aí. Mas quanto mais novidade tiver pra gente experimentar, melhor, né? Então agora bora focar aqui primeiramente em achar... Eita, já achamos a primeira caranga, deu boa? Eu dei pra gente focar e se esforçar ao máximo pra tentar achar os carros, mas a gente acabou achando logo de primeiro. Então, obviamente, bora pegar umas armas, né? Porque não adianta a gente só pegar o carro e meter o pé que nem adoidado. E nem esse tapado que já acabou pegando o carro velozão lá e já meteu o pé, né, meu parça? Não entendi porque ele fez isso. Mas enfim, não podemos deixar todos os caras dessa partida aqui acabar vazando com nossos carros. E meu amigo, pera aí, que tem uma galera ali na frente. Eu vou estar granadando, não tô nem aí. Vai que eu mate alguém, né? Não matamos ninguém. Deu boa, né, meu parceiro? Começamos bem, né? Esse cara que tá ali na minha frente já acabou até tirando minha vida. Pera aí que eu tô nervoso. Pô, quando é dia de atualização é complicado de gravar, pô, porque parece que os caras tão tudo jogando bem. Beleza, bora rodar o Magic Kit aqui rapidinho, porque eu tava mal de loot, hein, meu parceiro. A gente já começaram com Famos, abriu meu outro baú, veio Famos, eu tava nervoso já. Eu já ia dizer, bom, a sorte, pelo que eu estou percebendo, não está comigo. E esse cara aqui já tomou muito dano pra Tony Cat, rapaz. Meu amigo do céu. Meu parceiro, pra que vem em cima de mim, velho? Não pensa em cima de mim, não, pô. Não precisava vir em cima de mim, tá? Eu acho que não vale a pena. Fica na tua, meu amigo. Que eu tô nervoso, eu não quero morrer à toa. E assim, mano, na moral, meu parceiro, o cara realmente tá vindo em cima da gente, aí é sacanagem, né, pô? Toma essa bala, meu parceiro, mereci. Aí, mano, realmente tem um cara aqui querendo atropelar a gente. Ele vai conseguir o desgramado ainda, ó. Desgramado ainda vai conseguir, pera aí, meu parceiro. Pera aí que não é assim não também. Deixa que eu te atropelo, tá, meu parceiro? Você queria me atropelar e acabou sendo o tal do atropelado, não é mesmo? Beleza, meu parceiro. Ai, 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 o cara me descobriu, deu boa. Deu boa não, quase que deu muito. Eu simplesmente não entendi o que que aconteceu agora, velho. Eu tô muito nervoso. Beleza, bora comer esses repolhos que o cara tinha pra nos emprestar aqui. Até porque o cara também não tinha nada demais. Ele é aquele tipo de cara que eu fico com tanto ódio, porque pega um carro e fica andando a partida inteira. Beleza, que nem esse taparo que... Ô, mano, não quero fazer isso, pô. Não quero fazer isso com o seu queridíssimo amigo, meu parceiro. Não quero bater de frente com o carrango de Tony Cat. Beleza, mano, já que o cara enticou, velho, eu não vou perder tempo. E vou... Ô, mano. Sai do meu carro. Por que você entrou no meu carro, velho? Deixa eu entender rapidinho. Seu chato do caramba. Sai do meu carro. O que ele tá fazendo? Beleza, eu não entendi o porquê que esses safados entraram no meu carro e já chegaram roubando tudo. Mas enfim, tem um cara aqui na minha frente, ó. E obviamente o tapado vai morrer pra Tony Cat. O cara já tá miado. Beleza, é só tomar cuidado agora, porque afinal ele morreu. Deu bom. Aí, mano, eu tô nervoso, velho. Na moral, não faço a mínima ideia de onde é que apareceu esses caras todos aqui. Mas enfim, bora continuar metendo o pé, porque eu, afinal, tô sem material ainda. Ai, mentira que eu achei o carro do táxi. Pera aí. Ah, esse carro do táxi, ele tá com esse negocinho na roda, então é impossível da gente dirigir. Mas, meu amigo, eu achei que a gente ia achar o carro do táxi logo de primeira, pô. Pera aí, deixa eu abastecer o carro aqui rapidinho. Bom, pra quem não sabe como abastece o carro, é só você segurar com o botão esquerdo usando o combustível que tá no seu slot. Beleza, combustível enchido com sucesso. Agora bora meter o pé. Poxa, mano, será que é tão difícil assim de eu achar alguma coisa?
armadura pra mim usar, velho? Não é possível. Ah, eu tô com 55 de vida e até agora nada. Beleza, tem um baúzinho aqui na minha frente que pode ser a tal da esperança, né mesmo? Realmente foi uma grande esperança, tá, meu parceiro? Não botava fé que esse baúzinho aqui ia vir shield pra gente. Ainda bem, graças a Deus. Beleza, deixa eu tomar esses mini shields aqui rapidinho, menos mal. Agora pegamos essa Rzinha e, mano, eu vou descer aqui embaixo, velho, porque assim, tem baúzinho aqui embaixo, eu também não quero perder a oportunidade e também tem poço, ou seja, pode ser que a gente, se a gente achar uma vara de peça, a gente consiga pescar alguma coisa. Tá, na real, aborta a missão, porque a save zone fechou longe pra caramba e a gente tem que ser obrigado a correr urgentemente pra lá. O problema é que eu deixei o meu carro na porcaria da parte de cima, ou seja, eu não consigo voltar lá em cima pra pegar, não. Tony Cat, seu querido, acelera o passo e lasco. Piscou porque tem um cara aqui de busão, esse cara que vai, obviamente, tentar meter o pé com a gente e atropelar a gente. Pera aí, meu parça. Pera aí que deu ruim. Deixa eu atropelar o cara aqui rapidinho, ô meu amigo. Você vai realmente encher o saco aí em cima do busão, velho? Na moral, pai. Cara, abusado ainda tirou muita vida da gente. Pera aí. O cara tava levando peixe. Ele entrou aqui com a gente com tudo sem dó nem piedade. Mas pelo que eu percebi, ele realmente não tava levando os peixes que nos interessavam. Mas enfim, meu parça, tá valendo, não vou me reclamar, né? Agora sim, ficamos com vida e, mano, eu vou tá levando esse botijão de gás, eu vou meter o pé urgentemente pra safe zone com esse caminhão mesmo. Não tô nem aí. Eu não sou bom nem nada. Pelo que eu tô percebendo, não tem o peixe novo. E esse caminhão que eu achei que era super rápido, ele não é tão rápido assim, não. Meu parceiro, acabei me decepcionando um pouco. Tá, um pouquinho acabei me decepcionando sim. Ô, louco, o Shieldão de 50 dando sopa aqui no chão. Pera aí, meu parceiro, é pra já, bora usar o Shieldão de 50 aqui mesmo, tô nem aí. Beleza, ficamos fui, eu acho que vou deixar o caminhão pra trás, velho. Porque afinal, tem uma caminhonetona ali na minha frente, eu acho que é bem mais rápida do que o caminhão. E o caminhão também tombou aqui na frente, né, já não vai mais dar pra usar ele. E aí, carranguinha, tudo certo contigo? Pera aí, deixa eu te usar pra ir pra safe zone, muito obrigado. Tá, realmente não tem nem comparação, a caminhonete é muito mais rápida do que o caminhão. Eu estou chegando agora no posto de gasolina pra dar uma abastecidinha no meu carro rapidinho. Pera aí. Bibi, cheguei, amor, vem aqui. Ah, esqueci, eu não tenho. Mano, eu queria saber como é que se abastece aqui, velho. Eu louco. Meu amigo, é só segurar aqui rapidinho. Você pega o negócio de combustível e fica segurando aqui enquanto você abastece o combustível até o máximo, sem precisar usar botijão de gás nenhum. Deu boa, pera aí. Muito obrigado pela gasolina aí, meu parceiro. Ajudou pra caramba, muito obrigado. Beijo. Eu acabei de ver que a gente tá sem material, ou seja, bora dar uma farmadinha nessas pedras aqui rapidinho. Porque nem só de carro vive homem, né, rapaz? Eu não quero vencer essa partida aqui. Um carro pra ser chamado de Ozé Carrinho. Aí, mano, tem um cara aqui escondido atrás desse carro? Mentira, não é possível. Meu parceiro, você acha mesmo que eu não te vi, velho? O que você tá fazendo aí, escondido? Tá, o safado, ele acabou de entrar no meu carro aqui. Ô, seu ligeiro do caramba, você acha mesmo que você vai sair roubando o carro dos outros assim, rapaz, seu safado? Beleza, o cara até pegou nosso raio, deu ruim. Meu parceiro, fica... Ai, não, deu ruim. Nossa. Eu tomei muito dano de queda agora. Meu parceiro, é o nervosismo. Calma lá. Meu amigo, dá a cara logo, velho. Chega de ficar camperandinho aí, seu safado. Pera aí. Beleza, meu par. Eu tô rushando agora, tô nem aí. Por favor, que o cara não saia subindo aí que nem um adoidado, tá, meu parceiro? Pera aí, que o cara, obviamente, vai hesitar aqui na nossa frente. Beleza, meu parceiro, você já está miado e eu não vou deixar isso barato, né, mano? Morre logo! Meu amigo, esse cara aqui é, sem sombra de dúvidas, o duro de matar 5. E no final das contas, a gente conseguiu matar, mas enfim, deu boa. Beleza, deixa eu pegar esse shieldinho aqui rapidinho. Bora ficar full shield, deu boa. E agora sim, eu acho que não vai mesmo mais estar valendo a pena pra gente usar o carro e se meter o pé logo pra safe zone com jump pad, tá, velho? É, vocês querem ver usando o carro e me lascando, né, velho? Beleza, então, bora pegar esse carro aqui rapidinho, já que ele é um carro super, hiper, mega rápido e meteu o pé pra safe zone. Lá vai o Tonico, descei no morro da Rossovelina agora sim. Eita, pera aí que tem uma Galaxy aqui, velho. Na moral, ó, Galaxy. Bem, passamos reto. Bom, eu acho que ir pra safe zone é um trem, mas primeiramente a gente tem que dar conta de matar esse cara aqui, né? Ô, meu parceiro, é certeza absoluta que você vai ser aqueles caras insuportáveis e não vai deixar eu ir pra safe zone por nada, né, meu parceiro? Se eu me conheço por gente, eu acho que é assim que o Fortnite funciona, velho. Beleza, deu boa, matamos esse cara aqui. E nem pro cara ter a porcaria de um materialzinho pra gente acabar. Pelo menos tentando buildar direito com esse cara aqui, pô. E aí, Galaxy, você não vai dar cara, não? Na real, a Galaxy deu a cara e acabou me dando um tirão, velho. Na moral, tô simplesmente impressionado, mas toma essa bala, meu parceiro. Só pra fechar com chave de ouro. A gente acabou não achando esses tais de peixes novos que provavelmente deve ter no jogo, mas a gente conseguiu estrear todas essas carrangas com sucesso. Então já bora dançar aqui a comemoração da vitória, meu parceiro. Se tu gostou desse vídeo, já deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não é inscrito, porque a gente tá quase chegando em 500 mil inscritos. Se você puder divulgar o canal pra um amigo seu que você sabe que gosta de Fortnite, eu iria ser muito, muito grato. Então, meu parceiro, um beijo no coração de cada um. Até mais!